Galera, começando aqui mais um reagindo do canal, e o vídeo de hoje é o seguinte: é um vídeo de trollagem animal, onde a pessoa aparece aqui, galera, assustando cachorro com um tigrezinho, tá? E, meu, você vai dar muita risada. Então, pra você que não me conhece, eu sou o Carlos Lima, estou aqui pra começar mais um vídeo pro canal. Quero pedir pra você que ainda não é inscrito nesse canal aí, que dê essa moral, porque eu subo vídeo novo toda semana aqui na plataforma do YouTube. Para você não perder nenhum desses vídeos, se inscreva. E quero também pedir para você que deixe o seu like e o seu comentário, porque eles são muito importantes para mim. Galera, vamos aqui, que esse vídeo é muito massa, é muito top. Olha aqui, galera. Foi bem feito, bem bolado o roteiro desse vídeo aqui, ó. Olha a reação do cachorro, cara. Quando ele vê, ó, o tigre. Olha, o bichinho tá lá deitado, ó. A pessoa chega e coloca aqui atrás dele, ó. Quando ele vira, ó. Olha o tamanho do susto do cachorro. Quando ele... ele vira que ele vê o tigrezinho aí do lado dele, ó. Aí, ó, o cachorrão pretinho, deitado, de boa ali. Galera, o que é interessante, que a reação do cachorro, do animal, é como se ele já tivesse visto o tigre, alguma coisa assim, né? É interessante a reação dele. Olha esse aqui, ó. Olha o susto dele, ó. Não viu ainda. Olha, ele ainda não tinha visto esse aqui, ó. Que susto, ó. Bate em retirada, velho. Olha o jeitinho que o bichinho tá deitado. Coisa mais fofa. Cachorro fofo. Olha o tiro de carreira. De parceiro, vão voltar os dois aí, ó. Meu, que susto, galera. Não viu ainda. Olha a reação dele. Mas não correu, não. O pretinho aí, velho. Oh, medo, louco. Muito não, tá sentindo aí,
Isso aí foi esperto, ó. Tipo, ele tá sentindo, mas ele não sentiu, assim, ó. Olha só, Ed. Puxar o pano curioso, meu. Oh, medo, agora esse aqui foi. Olha só, galera. Esse aqui foi demais. Esse aqui, olha só. Ele levantou do chão, galera. Olha só. Esse aqui foi massa demais. Olha só. Oh, medo louco, meu. Então, galera, aqui ó, terminando aqui mais um reagindo do canal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um forte abraço para todos que seguem o canal e a gente se vê aí no próximo vídeo.